Olá, investidor! Neste vídeo eu vou trazer uma análise dos dividendos da M. Dias Branco, trazendo o histórico e os preços teto para essa ação. Ela é uma empresa um pouco mais imprevisível na distribuição dos dividendos, mas ela costuma ter um pagamento mais forte em dezembro e ela costuma ter outros pagamentos menores durante o ano. Por exemplo, agora nesse ano ela anunciou um dividendo forte agora no mês de fevereiro e outros dividendos menores nos outros meses. Então ela é um pouco mais imprevisível. Aqui ela distribuiu dividendos todos os anos desde 2008 para cá e com uma média de payout de 34,57%. Basicamente isso aqui é quanto do lucro líquido que ela distribuiu para os acionistas. E, de 2008 para cá, ela já pagou R$ 7,56 em dividendos, considerando já os dividendos aqui de 2022, que ela anunciou. Aqui é o dividend yield de cada ano dela, com base nas cotações dela naquele ano e com os dividendos que ela distribuiu. Como podemos ver, para quem foca em dividendos, historicamente, ela não é uma empresa que distribui muitos dividendos. Por quê? O mercado acaba precificando ela mais como uma empresa de crescimento, não como uma empresa de dividendos. Ela distribui um pouco, mas o foco dela é crescimento. É por isso que o payout dela é relativamente baixo, 34%. Empresas que são mais focadas em gerar lucro e distribuir dividendos para seus acionistas costumam ter um payout acima de 50%. Bom, e aqui no histórico dela, ela tem um dividend yield médio em todos os anos de 1,32%. Aqui eu trouxe um resultado se você não tivesse reinvestido os dividendos dela nos últimos 10 anos. Se você tivesse investido lá atrás, o seu resultado hoje em dia seria de 46,67% de lucratividade, de rentabilidade. E se você tivesse reinvestido todos os dividendos que você recebeu, você teria uma lucratividade de 89,61% em 10 anos. Se você tivesse investido R$ 1.000 todos os meses nessa ação e reinvestido todos os dividendos nos últimos 10 anos, você teria acumulado 2.429 ações, você teria desembolsado R$ 120.000, teria recebido apenas em dividendos R$ 8.684, e, portanto, seu custo de aquisição ficaria em R$ 125.000. Só que o seu patrimônio acumulado de hoje seria de nem R$ 57.000, devido a essas fortes quedas que ela teve nos últimos meses. Então, seu patrimônio atual seria bem baixo em relação ao valor que você colocou, de R$ 120.000, mais os dividendos. Se você tivesse investido R$ 10.000 nas ações uma única vez, lá há 10 anos atrás, em fevereiro de 2012, e reinvestido todos os dividendos de lá para cá, você teria acumulado 289 ações, teria recebido 1.500 de proventos, teria investido 10 mil, seu custo de aquisição teria ficado em 11.184 e um patrimônio acumulado de R$ 5.590. Ou seja, você teria basicamente perdido em questão de patrimônio em todos esses anos. O dividend yield atual dessa empresa é de 0,91%. Por quê? Porque ela distribuiu poucos dividendos nos últimos 12 meses, apenas 20 centavos. E esses 20 centavos dividido pela cotação atual dá 0,91%. O dividend yield médio, considerando a média de dividendos dos últimos 5 anos, 2017, 2018, 2019, 2020 e 2021, é de 37 centavos em média. Em média, nesses 5 anos, ela distribuiu 37 centavos no ano. Esses 37 centavos divididos pela cotação atual dá 1,70%. Isso nos daria um preço teto de 6% de R$ 6,26. Basicamente, o preço teto é quanto que a gente aceitaria pagar nessa ação para receber apenas em dividendos essa rentabilidade aqui de 6%, ok? Porém, já que essa aqui é uma empresa que é considerada de crescimento,
que é uma empresa que acaba reinvestindo a maior parte dos seus lucros, pode ser que é essa métrica aqui para criar o preço teto não seja a melhor para ela. Talvez seja a projetiva, ou quem sabe a média. Mas daqui a pouquinho eu já vou trazer. Daí um preço teto de 8%, considerando a média dos anos, seria R$4,69. Um dividend yield projetivo, que na verdade aqui no caso da M. Dias Branco não é exatamente projetivo. Por quê? Porque ela já anunciou quanto de dividendo que ela vai anunciar que ela vai distribuir nesse ano. É R$1,94 que ela anunciou. Então isso dá um dividend yield atual de 8,84%, ok? Com um preço teto de 6% de R$32,42 e um preço teto de 8% de R$24,31. Então, considerando o que ela já anunciou que ela vai pagar esse ano de dividendos, a maior parte disso aqui ela vai pagar agora em fevereiro, então ela estaria abaixo do preço teto até de 8%. Porém, considerando o histórico dela, ela não está muito interessante não. Aí, fazendo o preço médio, um preço teto médio entre o preço teto de 5 anos e o preço teto projetivo, dá um preço teto de 6% de R$19,34 e um de 8% de R$14,50. É claro que esse vídeo aqui não é uma recomendação, ok? Isso aqui eu só estou trazendo informações para vocês, para ficarem bem informados e ajudar vocês. Espero que esse vídeo tenha ajudado. Se sim, eu peço que deixe o like e se inscreva no canal, porque eu trago vídeos novos todos os dias, tentando fazer vocês ficarem bem informados, trazendo novas informações que vão ser úteis para vocês, e sempre tentando trazer com uma qualidade melhor os vídeos. Muito obrigado por assistir até aqui, até o próximo vídeo, valeu!